que conduz o reino dele, o Evangelho continua iluminado e é um alicate libertando-os da prisão. Vamos ficar em pé e vamos celebrar o nosso presidente da nossa celebração, junto com os ministros de coroinha, com o canto de entrada. Vamos preparar as nossas consciências. Vamos preparar os nossos ouvidos.
tirar toda a cera para que essa palavra possa entrar e mexa conosco. Remova todos os obstáculos dentro do nosso coração, dentro da nossa própria vida. Dê uma reviravolta interior para que, preparados, possamos com dignidade aproveitar o máximo dos máximos que esta palavra nos vai transmitir. E então, preparados, conseguiremos, de mãos limpas e de coração puro, partilhar o pão da Eucaristia. Ou seja, passamos o exame de consciência. Reconheçamos os pecadores e cantando os pequenos. Rogai por nós que recorremos a vós. Pronto, mais uma vez.
Ele seja louvado pelo seu aniversário e pela sua vida, pela sua família. Mas agora também quero colocar no altar a sua família, você que desista, o dia que você passou, os problemas que você enfrentou, as situações difíceis que estão aí atormentando a sua mente, o seu coração, roubando a paz na sua casa, na sua família e na sua comunidade. Vamos fazer subir ao Pai este nosso clamor, este nosso pedido de súplicas, este nosso pedido de socorro, certo de que, se Deus é por nós, quem será contra nós? O Senhor nos livra de todas as prisões. O Senhor nos liberta de todas as situações. O Senhor cura todas as nossas enfermidades. Basta termos fé, esperança e confiança. Oremos, ó Deus, que o vosso povo sempre exulte pela sua renovação espiritual. Alegrando-nos hoje, porque adotados de novo como filhos de Deus, esperemos confiantes e alegres o dia da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados para a liturgia da palavra, participamos pelo batismo da vida nova no Espírito, o qual põe as claras o pecado do mundo e o julgamento justo de Deus sobre o mal. Ouçamos com muita atenção. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, a multidão dos filipenses levantou-se contra Paulo e Silas. E os magistrados, depois de lhes rasgarem as vestes, mandaram açoitar os dois com varas. Depois de açoitá-los bastante, lançaram-nos na prisão, ordenando ao carcereiro que os guardasse com toda a segurança. Ao receber essa ordem, o carcereiro levou-os para o fundo da prisão e prendeu os pés deles no tronco. À meia-noite, Paulo e Silas estavam rezando e cantando hinos a Deus, pois outros prisioneiros os escutavam. De repente, houve um terremoto tão violento que sacudiu os alicerces da prisão. Todas as portas se abriram e as correntes de todos se soltaram. O carcereiro acordou e viu as portas da prisão abertas. Pensando que os prisioneiros tivessem fugido, puxou a espada e estava para suicidar-se. Mas Paulo gritou com voz forte: "Não te faças mal algum. Nós estamos todos aqui." Então, o carcereiro pediu tochas, correu para dentro e, tremendo, caiu aos pés de Paulo e Silas. Conduzindo-os para fora, perguntou: "Senhores, que devo fazer para ser salvo?" Paulo e Silas responderam: "Crê no Senhor Jesus e sereis salvos, tu e todos os de tua família." Então, Paulo e Silas anunciaram a palavra do Senhor ao carcereiro e a todos os da sua família. Na mesma hora da noite, o carcereiro levou-os consigo para lavar as feridas causadas pelos açoites. E imediatamente foi batizado junto com todos os seus familiares. Depois, fez Paulo e Silas subirem até sua casa, preparou-lhes um jantar e alegrou-se com todos os seus familiares por ter acreditado em Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A resposta do Salmo será: "Ó Senhor, me atendeis, estendeis o vosso braço e me ajudais.
Aleluia, aleluia, aleluia. Ó Senhor, estendei os vossos braços e me ajudai. Ó Senhor, de coração eu vos dou graças, porque ouviste a palavra dos meus lábios. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, e ante o vosso templo vou prostrar-vos. Ó Senhor, me estendei o vosso braço e me ajudais. Eu agradeço vosso amor, vossa verdade, porque fizeste muito mais que prometeste. Naquele dia em que gritei, vós me escutaste, e aumentaste o vigor da minha alma. Ó Senhor, estendei os vossos braços e me ajudais. Estendereis o vosso braço e me auxilio, e havereis de me salvar com vossa destra. Contemplai em mim a obra começada. Ó Senhor, vossa bondade é para sempre. Eu vos peço, não deixeis inacabada esta obra que fizeste, que fizeram vossas mãos. Ó Senhor, estendei o vosso braço e me ajudais. Vamos ficar de pé e aclamar o nosso Santo Evangelho cantando. Que espera no Senhor, confia no Senhor,
O coração de um homem e de uma mulher que acredita que para Deus nada é impossível, que acredita que com Jesus e pela força da oração tudo pode ser mudado, não se enche de tristeza, não fica frustrado, não fica triste diante dos açoites, diante das cadeias, diante das calúnias, diante das perseguições, inclusive diante da própria morte, porque ele sabe em quem ele depositou a sua confiança e sabe que também está ciente de que aquele em quem ele depositou a sua confiança, de um jeito ou de outro, virá em seu socorro e livrá-lo-á das mãos dos seus perseguidores, libertá-lo-á da prisão e ressuscitá-lo-á para a vida eterna. De onde é que nós nos baseamos para chegar a esta conclusão? Primeiro, Paulo e Silas estão na cidade de Filipenses, de Filipo. Os habitantes daquela cidade começaram a perseguir Paulo e Silas. Levaram-nos aos magistrados. E os magistrados prenderam-no, depois de os terem chicoteado, de os terem açoitado bastante, e os colocaram na prisão. Mas Paulo e Silas, porque confiavam em Deus, porque sabiam que não é por razões humanas que eles estavam defendendo e que acreditavam que o Senhor estava do seu lado e os fortalecia, porque ele os enviou o paráclito, o defensor, já indo para o Evangelho, segundo São João, capítulo 16, versículos 5 até o versículo 11. Paulo e Silas estavam conscientes de que o Espírito do Senhor estava sobre eles. Paulo e Silas estavam sob a ação e a unção, a unção do Espírito Santo. E por isso não temiam nada de ninguém. Defendiam a verdade, fosse a que custo fosse. Lembrai-vos daquilo que está escrito no Salmo de Davi: se o Espírito de Deus habita em mim, eu canto como rei Davi, eu pulo como rei Davi, eu rezo como rei Davi, porque o Senhor me adverte, o Senhor me protege, o Senhor me ampara. Olhem o que Jesus disse no Evangelho: agora vocês estão tristes, mas se vocês soubessem que se eu não fosse, o Espírito não viria sobre vós, o defensor não estaria do vosso lado, se eu não fosse, o Espírito Santo não se faria presente, e não se fazendo presente, o mistério da Santíssima Trindade não se completaria, os discípulos ficariam alegres. Ora, eles não sabem. Mas é necessário que vocês fiquem sabendo que é bom para vós que eu parta. Se eu não for, não virá até vós o defensor. O defensor que hoje fez estremecer o lugar onde Paulo e Silas estavam. O defensor que fez com que as correntes se quebrassem. O defensor que fez com que as portas se abrissem. Lembrai-vos daquela música: o inferno vai estremecer pelo nome e pelo poder de Jesus. Canta a igreja uma nova canção. Os discípulos Paulo e Silas estavam presos, mas à meia-noite eles começaram a entoar o canto do poder. A igreja é a oração. Os dois ali formaram uma igreja, um corpo, que espantou inclusive os outros presidiários. Encantou-os a todos. O guarda, porém, estava dormindo. Dormia. E o que que fez com que o guarda acordasse? Foi o barulho. O sol, o estrondo. Na verdade, meus irmãos e minhas irmãs, nós cristãos e cristãs, que estamos neste mundo,
muitas das vezes os nossos louvores, as nossas adorações, os nossos cultos, os nossos grupos de oração, o nosso terço, as nossas reuniões do apostolado de oração, da catequese e tantas outras coisas, fecham os ouvidos daqueles homens daquelas mulheres que não entendem nada e dizem: o que é que você vai fazer na igreja? Por que você vai rezar tanto? Porque os seus ouvidos estão tapados. Mas o milagre, quando acontecer, o milagre quando surgir, causará espanto. Voltemos para o nosso texto. Quando o carcereiro viu as portas abertas, primeiro ouviu o barulho, as portas abertas, tremor de terra, terremoto, ficou com medo e voltou. Engraçado, como é que um segurança, um guarda, bem armado, vai pedir aos presos a tocha, a lâmpada? Não é contraditório? Ele que estava aí no posto da guarda, ele que devia ter na perna, ou a luz na mão. Agora vem pedir aos presidiários. Depois de Paulo ter gritado: não te faças mal, não prejudique o teu próprio corpo, nós estamos aqui. Ou seja, essa atitude desse homem carcereiro, ele representa todos aqueles homens e aquelas mulheres que estão na ignorância. Aqueles homens e aquelas mulheres que não conseguem distinguir a mão esquerda da mão direita. Aqueles homens e mulheres que também são escravos, estão nas trevas. Precisam de alguém que os ilumine, que os arranque da prisão também. Afinal de contas, mais do que os apóstolos na prisão, aquele homem estava aprisionado. O carcereiro estava aprisionado. Era aquele homem e aquela mulher que sem esperança quase que se perdeu a própria vida. Aqueles homens e aquela mulher que querem desistir de viver por causa de uma situação terrível. Esperam de uma conversa. Mais do que ser guardado, guardador, ele estava sendo guardado. Mais do que ele conduzir, iluminar o presídio, ele é que precisava da luz. E é por isso que Paulo, descobrindo isso, olhando a sede daquele homem, a escuridão daquele homem, Paulo diz: não te faças mal, nós estamos aqui. Então o carcereiro pediu tochas, correu para dentro e, tremendo, caiu aos pés de Paulo e Silas. Conduzindo-os para fora, perguntou. Aí a sede, como aquela mulher, Maria Madalena, aquela mulher que estava no poço: Senhor, dá-me desta água para que eu nunca mais tenha sede. Ou como aqueles homens, o que eu farei para ter ganhado para o jovem rico? O que é que eu hei de fazer para ganhar como a vida eterna? Jesus disse para aquele homem centurião, Jesus disse para Zaqueu, Jesus disse para Simão Pedro, Jesus disse para todos os apóstolos: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. É crendo nele que todos nós podemos enxergar o verdadeiro caminho. É crendo nele que nós podemos e devemos enxergar realmente aquilo que contribui para a nossa salvação. Olha o que Paulo diz: creio no Senhor Jesus e sereis salvos, tu e todos os da tua família. Queridos irmãos, queridas irmãs, essa palavra, creio no Senhor Jesus, ela é categórica. É uma expressão que faz com que cada um de nós assuma-se cristão em primeiro lugar, acredite em Jesus e não só o guarde para si, mas também o leve para a sua família. É uma expressão que nos remete à fala de Moisés, que nos remete
a fala dos profetas. Jeremias, em destaque, eu e os da minha casa serviremos ao Senhor. Nós que estamos aqui. Aqui tem mãe, ou seja, aqui há mãe, há mães, aqui há pais, aqui há filhos e filhas, aqui há avós, aqui há netos, há todos, mas cada um de nós precisa ser o primeiro a acreditar em Jesus e a levar Jesus em quem ele acreditou aos seus irmãos e às suas irmãs, aos seus filhos, às suas filhas, aos seus pais, aos seus sobrinhos, aos seus netos e a todos da sua casa. Porque a salvação começa exatamente no momento em que eu acredito e levo este homem que eu acreditei aos da minha casa. E ou se eu não levo esse Jesus aos meus irmãos, eu atraio pessoas, levo comigo os missionários e missionárias. Estamos nesse grande projeto das Santas Missões Populares. Estamos nesse grande projeto do apostolado, leigos e leigas. Estamos nesse grande projeto que começou no documento de 2007, de Aparecida, discípulos e missionários de Jesus Cristo com uma missão específica. Cada um de nós, meus irmãos e minhas irmãs, está convidado e convocado a salvá-los da sua casa. Está convocado a ser o canal de graça, a levar quando a missa terminar, cada um de nós vai para a sua casa. E eu sei muitíssimo bem que vocês deixaram pessoas lá em casa. Uns deixaram maridos, outros deixaram esposas, outros ainda deixaram filhos, e outros deixaram netos, deixaram sobrinhos, deixaram irmãos e irmãs. É necessário que você leve esse Jesus, cuja palavra você ouviu, cuja Eucaristia você vai levar. A missa terminou, começa a nossa missão. Voltemos para o nosso texto. Aquele homem, depois de ser evangelizado, agora carrega consigo Paulo e Silas. Significa em Paulo e Silas, mas a palavra proclamada, a salvação entra naquela casa. E quando aquela salvação entra naquela casa, júbilo, porque há mais alegria no céu por um só pecador do que se arrepende, do que por 99 justos. O Senhor faz para nós uma festa. O Senhor prepara um grande banquete. O Senhor preparou, ela já está convidada. Não é? Prepara a grande festa. Subiram então até a sua casa, preparou-lhes um jantar e alegrou-se com todos os seus convidados por ter acreditado em Deus. Chegamos à estaca inicial. Nós estamos hoje a celebrar a missa da oferenda do dízimo. O que significa isso? A oferenda do dízimo, meus irmãos e minhas irmãs, é o reconhecimento das grandes maravilhas de Deus na nossa vida. Ontem eu era como se tivesse um pequeno gino no ventre do útero da minha mãe. E aí eu fui crescendo, me desenvolvendo, e me tornei aquela criança que está no colo da mamãe, não sei se é mãe, se é sobrinha, se é tia. É tia ou mãe? Madrinha. Ah, madrinha. Está no colo da madrinha. E a minha madrinha cuidou de mim, zelou por mim, me levava à igreja. E hoje eu sou uma mocinha. Já comecei a trabalhar, ou se não comecei ainda a trabalhar, eu recebi uma mesadinha, minha madrinha me deu uma moedinha. Está aqui a filhada. Isso aqui é para você. Meu Deus, quanta gratidão. Ensinado meu agradecimento, pela minha vida, eu tenho um pouquinho, uma moedinha disso que eu tenho. É pouco, mas para Deus é muito.
Porque Deus me deu tudo isso aqui. Deus me chamou à vida. Deus me deu um pai, me deu uma mãe. Deus me deu uma família. Deus me deu um emprego. Ou seja, Deus me deu, não me deu um emprego, mas me deu um sustento. Cada dia que passa, eu tenho um pão diário. Então, ensinando meu agradecimento a Deus Pai, a Deus Filho, o Salvador, porque eu fui salvo, fui salva, como aquele homem ali no carcereiro que foi salvo do suicídio. Estava para se matar. E como eu disse há pouco, muitíssimas vezes a gente também já passou por essa, em desistir da vida. Mas o Senhor colocou um anjo ao meu lado. Esse anjo pode ser o marido, esse anjo pode ser a esposa, esse anjo pode ser o avô, pode ser a avó, esse anjo pode ser o tio, pode ser a tia, esse anjo pode ser a pessoa que está do nosso lado. Nesse exato momento, essa pessoa está do seu lado. Deus colocou um anjo para que, se você cair, segure. E normalmente é assim. Ninguém andando pela rua vê o outro caindo, não faz, não segura no braço. Só se for aquele inimigo nojento. Vendo o outro caindo, cuidado, o outro caindo por lá para cair, melhor. Mas é difícil. E acredito que ninguém vai fazer isso. Ninguém faria isso. Deus, neste momento, colocou alguém no seu lado. Eu anjo. E em sinal dessa pessoa que está do meu lado, eu pego uma moedinha e coloco nela e digo: obrigado, Senhor. Ou seja, ser pessimistas, ser pessimista é assumir. Vou usar uma comparação. Você já viu uma galinha quando teve água? Já notaram como é que a galinha faz? A galinha, quando bebe água, a tigelinha de água está ali, ou a boca de água está ali, ela faz isso, então, levanta os olhos para o céu. Sabe o que significa isso, levantar os olhos para o céu? O nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Eu estou levantando os meus olhos como a galinha, dizendo: obrigado, meu Pai, obrigado, meu Deus. Como vou agradecer ao Senhor por tudo que Ele tem feito na minha vida? E levarei o cálice da salvação, invocando o santo nome do Senhor. Não só vista. Ser pessimista é exatamente isso. Agora, quanto é que eu vou dar o meu dízimo? A palavra diz dízimo. Abraão deu a décima parte dos seus rendimentos. E tantos outros, lá no Antigo Testamento, deram uma parte do dízimo das suas arrecadações. Encontramos na Sagrada Escritura várias passagens que falam sobre o dízimo. Tanto no Antigo Testamento, no Novo Testamento também encontramos passagens que falam sobre o dízimo. Afinal, o que é o dízimo? Dízimo não é uma obrigação, mas é algo espontâneo, algo que nasce como fruto e reconhecimento do quanto Deus tem feito na sua vida. Se você acha que a sua vida vale 50 centavos diante de Deus, então você entrega 50 centavos. Se você acha que Deus tem feito algo que merece um real na sua vida, você dá um real. Mas eu acredito que Deus não tem feito para você e você, na sua vida e na sua família, algo que corresponda a 50 centavos, algo que corresponda a um centavo, ou um real, ou a dois reais. Deus tem feito tudo, o possível e o impossível na sua vida. É isso mesmo. Deus tem feito tudo. Olha o como Ele me ama. Ninguém sabe, ninguém compra, ninguém consegue comprar, nem por 50 reais, nem por 100 reais, nem por 1000 reais, nem por 30 moedas pelos quais Jesus Cristo foi vendido, consegue comprar o que Deus tem feito na nossa vida. Então, se você acha que a sua vida vale um real, você dá um real. Se você acha que a sua vida vale, lembremos-nos de que esse vale para Deus não significa
o dar muito ou o dar pouco. É o dar aquilo que o seu coração diz. Eu vou oferecer ao Senhor, devolver ao Senhor este valor. Porque é o valor que eu consigo na transparência, na sinceridade do meu coração. Não posso fazer mais do que aquilo que eu posso. Porque ninguém pode dar um passo maior do que as suas pernas. Não é verdade? Eu dou um passo consoante o tamanho das minhas pernas. Então, se é isso que eu consigo, é disso que eu consigo, que eu tiro uma parte e vou entregar ao Senhor. Não é nada. Agora, se é 10%, se é 20%, se é 40%, se é 1%, não me interessa. O importante é que eu estou dando segundo a grandeza, o tamanho da minha gratidão a Deus. Diz o que significa isso. Não significa outra coisa. Primeira leva, o objetivo número 1 do dízimo é este. O segundo objetivo do dízimo é olhar para a nossa igreja e dizer: a nossa igreja, ela precisa da minha colaboração. Na minha igreja, precisa disto, precisa daquilo. Levantemos os nossos olhos, olhamos para esta vidraça, esses vidros estão ali. Olhamos para esse outro lado, as coisas estão sendo feitas. Nós colocamos os nossos aparelhos de ar-condicionados aqui na igreja. Graças a Deus, agora vamos economizar a energia. Mas quando estiver muito frio, nós vamos aquecer um pouquinho aqui dentro. Claro que esse agora de aquecer muito e aquecer menos pode nos prejudicar a saúde. Porque estamos aqui na temperatura ambiente, chegamos lá fora, está muito frio. Está muito frio, então pode ter um choque térmico. Mas a gente regula. Estamos aqui tranquilamente. Esse microfone que a gente usa aqui. Se não tivesse microfone, pode ir gritar, porque ia levar feito um cabrito. Mas com o microfone, mas regula a voz. Com o microfone de música. Tudo que nós temos aqui. As velas, as cores, essa cor bonita que vocês colocaram aqui, esse tapete, as cadeiras que as minhas filhas e o meu filho sentaram ali, esses bancos que vocês sentaram, tudo isso aqui é um investimento graças à sua colaboração. Então a gente diz: eu vou dar o meu dízimo porque eu quero dar uma melhorada no espaço onde eu rezo. O nosso salão que está ficando cada vez mais bonito. Tudo isso aqui é o nosso objeto dízimo. Então, quando a gente fala do dízimo, às vezes a gente diz: ah, mas a igreja tem muito dinheiro. Não é que a igreja pensa muito dinheiro. Mas é a consciência nossa, como cristãos e cristãs, desses objetivos que eu falei. Número 2. Número 3. Por que a gente tem que dar o nosso dízimo? Para atender às necessidades dos nossos irmãos e irmãs. Eu acredito que vocês se lembram quando vocês deram ajudar aquela família. Eles compraram o leite. Vocês se lembram que nós tivemos algumas famílias lá em Cabo Sulta. Eram 11 famílias. Perto de 30 e poucas famílias. A comunidade de Barreiros ajudou aquelas famílias que nós abrigamos lá. E com que dinheiro? Com o dinheiro do dízimo. A arrecadação de comida que vocês levaram lá. Tudo isso aqui é dinheiro do dízimo. E o dinheiro do dízimo também, nesse contexto que estou falando, nos remete à primeira comunidade cristã. Atos dos Apóstolos, capítulo 12, versículos 42 e diante. Todos tinham tudo em comum, ninguém chamava seu aquilo que possuía. Ninguém passava necessidades. Tudo o que possuíam, eles distribuíam entre si. É a primeira comunidade, é a solidariedade, é a partilha, é a comunhão. Com o dinheiro do dízimo, eu, igreja, se um dos nossos irmãos aqui estiver que fazer uma cirurgia de alto
Valor, é nosso dever, cristãos e cristãs, de ajudarmos essa família, essa pessoa. Porque às vezes tem família, mas a família não consegue arcar com todas as despesas. Então, ainda que sejam 50 reais que a gente pega para ajudar essa família, ou essa pessoa, para a cirurgia, já é uma coisa que diminui um pouquinho. Porque depois da cirurgia, haverá recuperação, vai ser necessário um remédio disso, um remédio daquilo, que a gente não, às vezes a família não tem como onde se pegar. E é nessa lógica do nosso pequenininismo, enquanto comunidade, enquanto igreja, claro e sério. Então são esses três pontos que fazem com que nós, livres de vontade, livres de qualquer vontade, ofereçamos o nosso dízimo. Com esse certo de que esse dinheiro vai e volta sobre nós, em forma de graça. Se não vier em forma de mim como ajuda, tipo isso que falei da cirurgia, graças a Deus. Mas eu saio daqui feliz e contente de que eu ajudei na saúde daquela fulana, ou daquele fulano, daquele Beltrano, ou daquele Cicrano. Eu saio daqui com o sentimento de que ajudei na construção desta igreja, que foi fruto e suor de muitos homens e mulheres que passaram por esta comunidade, e alguns já morreram há muito tempo. Aqueles cujas fotografias estão ali atrás, algumas fotos que estão ali, alguns presidentes, já, alguns já não existem, como o padre Hilário, que já apareceu, mas a foto está ali, deu o seu sangue, e há vários outros homens e mulheres que fizeram do seu dízimo algo fundamental para que nós estivéssemos nesse espaço. Que cada dia que passa, ele está sendo melhorado, está sendo proporcional ao nosso nível do desenvolvimento social, humano e cristão. Para isso é que serve o nosso dízimo. Mas, padre, por que só hoje o padre está falando do dízimo? Não é verdade? Por que o padre só falou que a gente está falando hoje do dízimo? Justamente por causa desse carcereiro que agradeceu a Deus e fez uma grande festa, deu a sua casa para que se tornasse uma igreja doméstica, como você está fazendo hoje nesta oferta do dízimo. Você está dizendo: eu vou levar toda a minha família para a igreja, e da igreja volta, a igreja vai comigo para a minha casa, porque eu e os da minha casa precisamos de servir o Senhor, de hoje para frente. Mas, por favor, vamos agradecer a Deus por nos ter convidado a participar da Eucaristia. Vamos louvá-lo, sim, mas, sobretudo, vamos apresentar as nossas preces para que o Senhor, volvendo sobre nós o seu olhar, se compareça de nós e nos faça cristãos e cristãs, a exemplo desse carcereiro que louva e bendiz a Deus. Que o Senhor nos envie o seu Espírito. Num só coração e numa só alma, apresentemos a Deus nosso Pai e os nossos pedidos, e a cada uma das intenções respondamos: vinde Espírito Santo. Seja sempre dócil ao Espírito Santo, no discernimento da vontade de Deus para todas as nossas igrejas, rezemos ao Senhor. Vinde, Espírito Santo. Por todos aqueles que se preparam para receber o sacramento da confirmação, para que sejam fortalecidos em seu desejo de dar testemunho de Cristo perante o mundo de hoje, rezemos ao Senhor. Vinde, Espírito Santo. Por todos os encarcerados, para que seus direitos e sua dignidade humana sejam respeitados, e por todos os que trabalham
na pastoral carcerária, para que saibam comunicar com palavras e ações o amor de Cristo e todos os detentos rezemos ao Senhor. Vinde, Espírito Santo. Por todos os que sofrem com distâncias e o silêncio de Deus, para que estejam abertos a acolher o Paráclito que vem até nós quando menos esperamos, rezemos ao Senhor. Vinde, Espírito Santo. Concluamos as nossas preces rezando a oração da oferenda do dizimista. Diante do teu vosso altar, Senhor, apresentamos nossa oferenda, que é nosso gesto de gratidão por todas as graças e bênçãos recebidas. Pois queremos retribuir os gestos, aceitar, Senhor, nossa oferenda. Senhor, nossa casa, acolhei nossa oferenda e fazei em nós, por Cristo, com Cristo e Cristo, vossa camisa para nós. Justo, necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graça sempre em todo lugar,
mas sobretudo nesse tempo solene que Cristo nossa Páscoa formulou. Pela oração do Senhor Coro, pregado na cruz, levou a plenitude dos sacrifícios antigos, confiante entregou em vossas mãos seu Espírito, cumprindo inteiramente vossa santa vontade, revelando-se ao mesmo tempo sacerdote, atrás e poder. Por essa razão, transbordamos de alegria pascal e celebramos vossa glória, cantando a uma só voz. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém.
Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Três estes convidados para a ceia do Senhor. Esse Cordeiro de Deus é aquele que tira o pecado do mundo. Yeah.
ouvimos as nossas preces para que o intercâmbio de dons entre o céu e a terra, trazendo-nos a missão, seja um auxílio para a vida presente e nos conquiste a alegria eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. E está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Agraciados pela palavra e pela Eucaristia, vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.